noite, bom dia, tudo bem? Hoje temos uma história que vem de uma mulher que é uma enfermeira na área da cardiologia, de uma forma especial, que escreve pra gente lá da Califórnia. Só que antes de ela estar na Califórnia, ela morava lá no estado de Michigan. E naquela ocasião ela se apaixonou pela estação do outono, porque lá nessa época é muito lindo. As árvores, elas se transformam de uma forma encantadora. Daquelas folhas verdes para as cores do amarelo, laranja, vermelho, até do roxo. Incrível! E daí quando ela se mudou para a Califórnia, ela plantou uma árvore cujas folhas lembravam aquelas lá de Michigan. Aí ela ficou naquela esperança, cuidou bem para que um dia ela pudesse desfrutar da mesma beleza. E a árvore não decepcionou, gente, porque no verão a copa dela era bem larga, trazendo uma sombra bem gostosa para aquele sol quente da Califórnia. E no outono, quando estava se aproximando do outono, as folhas verdes elas iam lentamente se transformando naquelas cores do amarelo, cor de ouro, né? Laranja, e assim a estação do outono estava ali sendo vivida por aquela árvore e ela só apreciava. No inverno, da mesma maneira, quando vinha o vento forte, as folhas caíam, aquelas folhas agora marrons estavam se acumulando na calçada, embaixo ali da árvore. Aquela árvore tinha sido tão linda, agora estava nua, né, com seus galhos formando aquela silhueta tão bonita em contraste com o céu. Só que aconteceu uma coisa interessante. Anos mais tarde, o quintal dela começou a aparecer umas poças de água, sabe? Deixando assim sempre muito encharcado e úmido. Aí um dia de chuva, aquelas áreas que ficavam em volta dos canos de drenagem ficavam inundadas, afogavam as plantas. E em vez de acontecer a drenagem de uma forma adequada, não acontecia. E daí começou a gotejar também ali, caindo água lá para a rua. Isso aconteceu por vários dias e ela notou que alguns musgos também começaram a sair ao redor do cano. Tentou limpar aquele cano com galho até onde ela conseguia alcançar, mas gente, não deu sucesso não. Aquela água estava sempre por lá. Tinha um problema. Então, um tempo mais tarde, um paisagista resolveu a situação, gente. Ao desenterrar alguns canos, ele descobriu que as raízes daquela árvore que ela tinha ali plantado estavam entupindo o encanamento e daí impediam o fluxo da água. Antes, ela havia plantado um âmbar líquido cuja folhagem de outono é colorida, mas ela não sabia que aquela árvore que ela tinha plantado, que ela gostava tanto para poder ver as folhas no outono, tinha um sistema de raízes agressivo que poderia bloquear os canos e rachar as calçadas. O que aconteceu, gente, é que ela tinha plantado a árvore errada no lugar errado. Ah, foi um mau investimento, né? Que trouxe alguma lição para ela de vida, assim, para nós, para todos nós. Aquela árvore agora tinha que ser cortada. Ela gastou mais de $2.000 para cortar a árvore, substituir o sistema de drenagem, replantar o gramado, para deixar tudo bonitinho de novo. Fato é que às vezes a gente também tem essas raízes assim, sabe? A gente até pode ser bonito por fora, exteriormente, nosso cristianismo, mas será que lá dentro a gente não está produzindo algumas raízes terríveis? Orgulho, arrogância, preconceito, egoísmo, tudo isso danifica a gente. Mas não só nós, mas as pessoas também. Então, antes que a gente cause qualquer dano, a gente precisa deixar que o Cristo, o nosso Mestre, possa fazer uma limpeza adequada. Limpe o nosso coração, retire essas raízes indesejadas, para que a gente possa radiar e irradiar a sua beleza na nossa vida. Que Deus abençoe você e deixa, sem medo, que Deus faça essa limpeza. A gente vai florescer muito mais, a gente vai irradiar muito mais. Ótimo dia, até amanhã.